Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tudo ótimo, graças a Deus. Hoje vou trazer aqui para o canal mais uma receita de bolo de chocolate feito à mão, que fica super fofinho e delicioso. Então vamos ver como eu faço. Gente, como eu disse, é super fácil, feito à mão, mas quem quiser pode fazer no liquidificador, tá? Eu prefiro à mão, pois o bolo fica mais fofinho. Aqui eu tenho 3 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Uma xícara e meia de açúcar. Uma xícara de achocolatado, eu estou usando Nescau. Gente, enquanto eu vou misturando aqui, eu não sou de falar de canal, né? Mas tem uma amiga minha que quando eu comecei o meu, ela me ajudou muito. Eu adoro, não perco um vídeo dela. O canal dela chama Grazi e Gil. Lá ela grava rotina diária, mostra fazendo passeio, ela mostra fazendo seu almoço, receitinhas. Queria pedir muito para vocês ir lá conhecer o cantinho dela. Ela está com um probleminha no YouTube, passa anúncio nos vídeos dela, mas ela não consegue receber e ela está precisando muito da nossa força. Vou deixar o link do canal dela na descrição e fixado nos comentários. Gente, por favor, vão lá e fala, vim pela Lu. Eu vou ir lá e comentar o comentário de vocês agradecendo a todos, tá? Ó, gente, aqui eu tenho 2 ovos inteiros. Gente, esse bolo é muito fácil. Uma xícara de 200 ml de óleo. Gente, todas as medidas minhas de xícara é 200 ml, tá? E 300 ml de leite em temperatura ambiente. Quem não puder tomar o leite, pode colocar 300 ml de água, que também dá certo. A gente pensa no bolo fácil. Agora eu vou misturar bem por causa dos ovos, né? Mexer bem a massa. Eu já tenho um bolo de chocolate desse no canal, só que é uma receita menor, todo mundo adora. Um bolo simples, até criança consegue fazer. Quem quiser ele mais pretinho, pode usar uma xícara e meia de Nescau, tá? Olha, gente, como eu disse no outro vídeo, colocando os ingredientes secos primeiro, a massa não embola, não faz pelotinha, olha isso. É uma maravilha. Eu só vou mexer bem mesmo, como eu disse, por causa do cheiro do ovo, mas não fica, viu? Vocês podem fazer sem medo essa receita. Antes de começar a preparar o bolo, eu já liguei meu forno a aquecer em 180 graus, tá? Vou mexer um pouquinho mais, já eu volto para o vídeo não ficar muito longo. Gente, olha que massa maravilhosa. Olha isso. Olha. Agora, vou colocar o fermento em pó para bolo. Vai uma colher de sopa cheia, tá? Como essa minha colher aqui é de sobremesa, vou colocar uma e meia. Mas é uma de sopa. Aí mistura devagar, até o fermento pegar bem aqui na massa. Tá um cheirinho. É muito linda essa massa, né? Olha o brilho e a facilidade. Vou pegar a minha assadeira. Ó, gente,
Aqui eu tenho uma assadeira. Essa minha assadeira é bem grande, ela tem capacidade para 3 litros. Mas vocês podem fazer em forma redonda, quadrada, que também dá super certo, tá? E eu passei bastante margarina dela, porque bolo de chocolate, ele adora grudar, né? Vou polvilhar um pouquinho de trigo, ó. Aí vocês espalham em toda a forma. E tira o excesso, viu, gente? Ó, tira todo o excesso da farinha. Agora vamos colocar essa delícia a assar. Vocês podem fazer um brigadeiro e jogar por cima depois, fica delicioso. Olha, gente, como essa massa é linda. Todo mundo que fez o outro, que é um pouquinho menor, amou. Então não deixem de fazer, viu? Fica super fofinho. Agora eu vou levar assar em 180 graus. O tempo que leva de forno depende de fogão para fogão, né? No meu costuma assar em 30 minutos. Após 30 minutos, vocês pegam um garfo, espeta ele, saiu limpo, estará pronto, tá? Então, quando estiver prontinho e frio, volto com vocês. Que bolo lindo, já está morninho. Vocês podem ver, ó, que ele está soltinho, tá vendo? Deixa ele esfriar um pouco, tá? Gente, como eu disse, o meu forno, ele assa em 30 minutos. Mas o meu fogão é um fogão antigo, pequeno. Então, ele assa bem mais rápido. Vocês, após 30 minutos, não abre o forno antes. Vocês vão olhando. Quando vocês espetarem um palito ou um garfo e sair sequinho, ele vai estar assado, tá? Gente, olha que bolão! Olha a maciez desse bolo, que delícia! Eu vou tirar uma foto e já volto com vocês mostrando por dentro. Olha, vou cortar um pedacinho. Gente, é super fofinho. Vou cortar um pedaço para vocês verem. Gente, olha isso. Olha que delícia, gente. Super fofinho. Fica molhadinho. A maior delícia. Olha que delícia. Então, espero que vocês tenham gostado da receitinha. Façam na casa de vocês, que é super fácil e fica delicioso. E não esqueça de ir lá no canal da Grazi, tá? Um beijo e até o próximo vídeo.